Convido ao palco o Antônio Manuel Brito, por favor. Muito obrigada. Bom dia. Bom dia. É? Bom dia. Meu nome é Antônio Manuel Brito. Para quem ainda não tenha entendido, sou português. Sou lá da terrinha do Cristiano Ronaldo, não sei se já alguém ouviu falar. Tá? Ele manda inclusive um grande abraço para vocês. Estava pensando em vir aqui comigo, mas infelizmente por obrigações profissionais não deu certo. Bom, eu acho, em primeiro lugar, agradecer ao ESF a oportunidade de estar aqui, poder partilhar, voltar a ver amigos de há muitos anos, estar aqui no Brasil como a minha segunda pátria e falar de um tema que, sem dúvida, me é muito querido. Feiras. Trabalho na indústria de feiras há cerca de 30 anos, como consultor e passei por todo o processo, como organizador, em direção de feira. E, sem dúvida, costumo dizer um pouco que feira é paixão. Feira é tudo aquilo que nós desejamos ter de diferentes. E sem dúvida, todos nós que estamos aqui, alguns nos conhecemos há muitos anos, sabemos que feira é sem dúvida a nossa vida. Quantas pessoas têm mais de 3 anos trabalhando na indústria? Mais de 3. Quem tem menos de 3 anos, sabe? Deixa eu dar um conselho para você. Você passa aos 3 anos, vai ficar toda a sua vida. Tá? Verdade? É o único. Por isso é que nós somos a indústria. Eu não sei se vocês sabem. Sabem qual é a profissão mais antiga do mundo? Não é aquela que estão pensando, tá? É profissional de feiras. Tem mais de 2000 anos. Há reconhecimento histórico, 600 anos antes de Cristo, que se falava precisamente de feiras, que na realidade o que é? Um encontro entre oferta e demanda. A verdade é que essa capacidade, e hoje o Juan falou aqui, de reinventar, é isso que na realidade são as feiras. É a grande capacidade de todos nós temos de nos reinventar. E a verdade é que hoje, num mundo completamente diferente, provavelmente já ouviram falar do que é o mundo VUCA. O mundo VUCA é um mundo volátil, não é estável, é um mundo ambíguo, é um mundo incerto e é um mundo complexo. Esta é a verdade do mundo de hoje. Essa capacidade que nós temos de nos reinventar, essa capacidade que nós temos de mudar e entender os mercados, porque na realidade entendemos os mercados, é isso que nos faz sobreviver nestes dois últimos, nos últimos, ou não, 2000 anos, e seguramente estaremos todos cá mais 2000 anos. A verdade é que este mundo é um mundo difícil. O acrónimo VUCA foi definido, alguém sabe, pelos militares americanos durante a guerra do Afeganistão. É que, na realidade, quando chegaram ao cenário de guerra, não sabiam o que se havia de passar. Tudo era complexo, tudo era ambíguo, tudo era incerto. E a verdade é que é o mundo que vivemos hoje. Então, na verdade, nós temos que pensar fora da caixa. E principalmente na área comercial, como estamos aqui falando, temos que entender que nada é igual. Tudo mudou. O comportamento do consumidor, o comportamento das nossas empresas, o nosso próprio comportamento, e temos que precisamente ajustar à necessidade do mercado. Hoje, a verdade é que trabalhamos para o mercado e essa é a razão por que existimos há tantos anos. Vamos pensar aqui um pouco e refletir um pouco. Na verdade, as pessoas não compram mais. Lá vai o tempo em que nós tínhamos as nossas feiras, em que o nosso cliente ligava lá no escritório. Cara, quer 300 metros, 200 metros quadrados. O que é que a gente fazia? Tirar pedido. Hoje isso não acontece mais. A verdade é que hoje nós temos que sair para vender. Tudo mudou. A verdade é que hoje o nosso cliente é muito mais exigente e tem uma outra necessidade do que única e simplesmente metro quadrado. Então vamos pensar aqui um pouco. Na verdade, nós não vendemos metros quadrados.
Na verdade, quem vende metro quadrado é a imobiliária, certo? Nós o que geramos são oportunidades de negócio. Somos uma empresa de serviços que vende sonhos e que em conjunto conseguimos transformar em realidade com o nosso expositor, com o nosso visitante. Nós vendemos é um serviço de valor agregado. O que nós vendemos é valor. E valor para o nosso cliente, valor para o nosso expositor, valor para as empresas, para as entidades. Não vende mais metro quadrado. Na verdade, deixa eu pensar um pouco, nós só compramos de quem gostamos. Quando nós temos um time comercial, quando nós vamos numa loja, num shopping, por muito ou num restaurante, a gente só vai comprar se nós tivermos empatia com as pessoas. Todos nós somos assim. Se nós estamos fazendo uma venda por telefone, se nós não conhecemos a nossa cara, nem do comercial, nem da pessoa que organiza a feira, é lógico que nós não geramos empatia. E a grande verdade, a grande razão porque as feiras existem há 2000 anos, é a força do cara a cara, a força do face to face. A necessidade que cada um de nós tem de interagir com o seu próximo e com o seu ser humano. E a verdade é que nós só compramos de quem gostamos. Outra reflexão que eu penso que é interessante. O que é que na realidade nós precisamos de fazer? Muito mais do que nós fazíamos antes, que era simplesmente tirar pedido. Isto é, hoje, a nossa equipe comercial, o nosso técnico comercial, necessita de ser um especialista. Necessita de conhecer tanto o mercado como conhece de feira. Para quê? Para que seja reconhecido como um especialista. Para que, na realidade, o nosso interlocutor, o nosso cliente, na verdade, reconheça que eu sei tanto do mercado como a própria empresa. E só assim eu consigo ajustar uma proposta de valor ao nosso cliente. Também, na realidade, investir em conhecimento e pesquisa. Todo o nosso time, hoje em dia, tem que investir mais tempo em pesquisar nas redes sociais, em pesquisar o que é notícia, em pesquisar o que está a sair na televisão, para quê? Para ganhar conhecimento. E para poder partilhar esse conhecimento com o nosso cliente. Para que seja reconhecido como um expert no mercado e nas feiras. Para quê? Para que, na realidade, possa gerar confiança. E isso é o mais importante. Hoje, o que se faz muito é oferecer conteúdo de marketing. Todo mundo está acostumado a ligar no telefone, falar com o nosso cliente, dizer, cara, você não quer vir na feira? Legal, maravilha. O que é que todo mundo do outro lado está pensando quando você liga? O cara quer vender alguma coisa, certo? Oferece algo diferente. Oferece conteúdo de marketing. Oferece informação sobre o mercado. Quebra o gelo. Quando você falar de seguida, você vai ser entendido como uma pessoa diferente. E, sobretudo, comprometido e, sobretudo, saiba ouvir. As duas grandes regras na área comercial são simples. Ouvir, escutar, mais do que falar. É por essa razão é que temos dois ouvidos e uma boca, para ouvir o dobro do que falamos, certo? E saber fazer perguntas. Muitas das vezes, o que passa é que ninguém pergunta. Fala, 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 fala. E então a conclusão é, muitas das vezes, você fica bico calado. E a verdade é que quanto mais você perguntar, mais você vai entender as necessidades do teu cliente. Mais você vai perceber o que é que ele precisa indo na feira. E isso é simples ajustar uma proposta de valor. E é isso que é importante. Não vendo mais metro quadrado, não vendo mais preço. Na realidade, você tem que encontrar e oferecer uma solução para a necessidade do teu cliente. Então vamos ver. Na verdade, preço é aquilo que você paga, valor é aquilo que você obtém. O que nós temos que gerar é valor. Nós não vendemos nem produto, nem serviço, nem nada. O que nós vendemos é um sonho, uma oportunidade de negócio que tem um valor. Não interessa se a feira é cara, se vale 1000 reais, se vale 100 reais, o que interessa é o retorno que ele pode obter. Portanto, valor é aquilo que, na realidade, nós vendemos e é aquilo que é o mais importante. Na verdade, o que é que nós vendemos? Benefícios ou características? Deixa eu pensar um pouco aqui um desenho que temos aqui. Você tem um guarda-chuva bem simples, é legal, é amarelinho, cabe madeira, não é? Simpático, não é? Mas você compra o guarda-chuva para quê? Para te proteger do sol e da chuva, certo? Esse é o benefício.
Quando nós estamos falando de uma feira, que interessa você dizer que a feira se faz no pavilhão ABC? Qual é o benefício? Conforto, estacionamento, acessibilidade, é um benefício que o escritor tem. Quando nós falamos da nossa feira e dizemos que, na realidade, a nossa feira tem mais de 25 anos, pouco interessa. O que interessa é uma característica, porque a característica apresenta e o benefício vende. Mudar esta formatação é muito importante na cabeça da nossa equipa comercial. Você vende, e todos nós compramos, é benefício, não característica. Se eu digo que a feira se realiza de 3 a 5 de março, imagina, é uma característica, legal, tudo bem. Mas essa feira vai gerar oportunidades de negócio a todos os nossos expositores e principalmente a cada um deles, de forma personalizada. A capacidade que nós temos de apresentar o benefício ao nosso cliente é a força de uma venda. A pergunta que o nosso escritor faz é: o que é que eu vou ganhar indo na feira? E é isso que nós temos que entender. Outra reflexão: o que é que você precisa oferecer? Sem dúvida. Isso mesmo. Soluções para as suas necessidades. O pessoal vai na feira, não é porque a feira é legal, não é porque o pessoal que está vendendo são pessoas simpáticas, tudo bem, tudo ajuda. Vai na feira para fazer negócio. É esse o principal objetivo. E ir de encontro às necessidades do seu cliente, você só sabe quais são, perguntando. Não adianta você estar dizendo que, ah, nós temos 15 mil visitantes, entendeu? Quantidade não vende, o que vende é qualidade. Na verdade, esses 15 mil visitantes são compradores de topo, são pessoas que têm poder de decisão. É isso que te interessa? Ou você tem uma feira técnica e te interessa que sejam os engenheiros, que sejam os técnicos que vão na feira? Isso é benefício. Isso é necessidade. Que adianta você estar dizendo que a feira tem 5 mil visitantes internacionais quando a tua empresa não atende o mercado internacional? Portanto, ajusta a necessidade. Entenda a necessidade. Como? Perguntando. E apresenta uma solução ajustada que muitas das vezes inclui não só o espaço, como todo um série de valor que nós podemos criar, daquilo que vocês chamam aqui o merchandising, daquilo que vocês chamam aqui conteúdo. Tudo isso é valor agregado para o nosso expositor. Não temos muito tempo para falar sobre história, gostaria, mas, na verdade, falando aqui um pouco o que é que, na realidade, o nosso cliente espera de nós, é simples. Que entender as suas necessidades, respeito, principalmente, confiança, soluções e relacionamentos de longo prazo. Lembrem, há algo que é muito importante que tem a ver com a base de confiança de relacionamento. Eu não posso chegar ao pé de um cliente, todo mundo sabe, que normalmente o cliente está acostumado, quando você vai e você fecha uma venda, depois não liga mais no cliente. O que é que o cliente vai pensar? Você morreu? Você desapareceu? Imagina você falar no gerente do seu banco, fechou um negócio, um investimento, e você liga, quer ligar, ou espera que o seu gerente ligue mais vezes, que está investindo a sua grana, e na verdade o teu cliente não atende. É mesmo que se passe numa feira. Relacionamentos de longo prazo. Queremos que o nosso executivo de vendas, o nosso consultor comercial, o que quisermos chamar, seja uma pessoa que esteja presente quando nós necessitamos, que atenda à minha necessidade, sem necessidade de vender nada. Aquilo que nós chamamos o seguimento, o pós-venda. É isso que ele espera. O que é que, na verdade, ele não espera? Que você o surpreenda. Isso marca toda a diferença. A cultura uau, quando você diz uau, cultura Disney, não é? Quando você chega lá no parque e você vê toda a maravilha que nós estamos falando e dizemos para nós próprios, uau, isto é muito legal. O que é que nós precisamos precisamente disto? O nosso comercial, a nossa pessoa que está na área de vendas, precisa surpreender o cliente. Todos nós precisamos ser surpreendidos. Ficamos muito mais afetados, muito mais receptivos a fazer um negócio quando alguém chega e diz, me explica qual é a tua empresa, me explica qual é a tua necessidade, como é que eu te posso ajudar, te apresenta oportunidades de negócio, algo que o surpreenda. A cultura uau é muito importante hoje no segmento comercial. E, na verdade, esse marca a diferença. O que é que você quer ser? Na verdade, terminando um pouco, o que você quer ser? Comercial old fashion, com todo o respeito
pessoal que estava acostumado a vender produto, serviço, que andava, andava de porta em porta, ou você na realidade quer ser, que essa é a grande mudança cultural, um verdadeiro consultor comercial? Esse, sem dúvida, é a diferença. Um consultor comercial é aquele cara que entende as necessidades do cliente, vende e apresenta valor, atinge aquilo que o seu cliente precisa, é especialista, é entendido, é gente comprometida e gente que surpreende. E, sem dúvida, é gente que investiga e gente que estuda. E a verdade é isso que nós somos hoje, ou devemos ser, aquilo que é o princípio da venda consultiva, em vez de ser a venda transacional. Hoje todos, hoje e sempre seremos seres humanos. Cada um tem as suas necessidades diferentes. Mas a verdade é que tudo isso só se resume se nós tivermos empatia e tivermos profissionalismo, conhecimento e entender a necessidade de cada um de nós. Esse, sem dúvida, é a grande transformação e a grande mudança que estamos falando. E a pergunta será esta. Estamos preparados para mudar ou não? Temos que mudar. Não tem alternativa. A verdade é que o mundo é feito de mudanças. Todos nós somos reativos à mudança, mas não tem jeito mesmo. O mundo já mudou por nós e nós o acompanhamos e temos a capacidade de nos reinventar ou então perdemos a oportunidade. Muito obrigado pela vossa atenção e principalmente esta frase deixo ficar de um Martin Luther King, em que na verdade o sucesso acontece quando os sonhos são maiores que as desculpas. Acho que é bem profundo e dá bem para entender. Muito obrigado uma vez mais e um bom dia para vocês todos. Obrigado. Ah, claro. Dá para tirar aqui o...